cafezinho? Estacionamos o carro lá na frente e agora temos que pagar o estacionamento aqui na maquininha. Eu vou ver certinho como é que funciona e depois eu falo o preço. Ó, custa 4 dólares a hora. Deixei pago aqui 6 dólares até meio de 6 pra gente ficar. Hey, you invaded my mind. Yeah. You invaded my mind, but it's so nice. So nice. All night. Yeah. Want this feeling to last for a lifetime. For a lifetime. Yeah. Sundown to sun up at your door. I never seen your type before. Ó, diz o Dani que esse barco tava à deriva e eles estão com os. Esse navio. Estão com os rebocadores aí levando ele pro porto. Tá bem enferrujado, mas acho que a deriva não. Não, de certo eles só estão guardando. E a gente tá aqui no canal de South Beach, Miami Beach. Que tem esse espaço pra caminhada aqui, esse calçadão, aí lá o porto. E aqui aquela ilha, acho que é Cape Biscayne, se eu não me engano. Eu vou colocar o nome certinho aqui. Mas olha a cor dessa água, que linda. Ali, ó, pra vocês verem como é limpinho. Dá pra ver as pedrinhas lá. Bom dia, minha gente. Acabamos de chegar em Miami Beach. A gente tá aqui no Pier, South Beach, Miami. South Miami Beach. E a gente vai conhecer o pier aqui. Eu já vim aqui em 2019, mas é a primeira vez do Dani. E tá lindo, como sempre. Hoje tá um dia fresquinho, gostoso. É 18 graus, 20 graus. E estamos aqui, ó. Canal ali do lado. E agora vamos entrar no pier. A cor dessa água é muito linda, meu Deus. Ó, e aqui é o pier. A ponta sul. E aí a praia de Miami segue pra lá. Depois vou mostrar melhor. Aí vira North Miami, vira Sunny Island. Olha só, muito bonito aqui. Esse calçadão todo aqui dá pra passear de bicicleta. Depois a gente vai alugar uma bicicleta. E aí pode vir caminhando daqui toda a extensão da praia. Lá na ponta é North Miami. E aí, gostando? Aqui já dá pra ver melhor. E conforme as nuvens vão passando, a luz do sol vai mudando, a cor da água muda. Ó, vou tentar aproximar pra mostrar pra vocês. Tem uma área mais clara. Ao vivo isso aqui é a coisa mais linda. É um azul turquesa essa água. O mar tá bem calminho. Olha que linda a cor da água aqui. Olha isso. A gente veio aqui na praia. Já estamos... É inverno, né? Então ele tá de calça. Mas olha só a cor dessa água. Coisa mais linda. Clarinha. Meu Deus. Eu amo essa praia. Meu Deus, não tem o que dizer. Louca, tava louca pra entrar na água. Tá gostosa, não tá tão gelada. No verão isso aqui fica bem quentinha, uma água bem quentinha. Ai, que delícia. Muito lindo, muito gostoso. Areia fininha, gostosa de caminhar. E olha a cor disso. Espero que aí no vídeo vocês estejam conseguindo ver o que a gente tá vendo ao vivo aqui. Olha, tem gente entrando na água. O Dani tá lá, tá louco pra entrar. Top, cara. Essas casinhas são muito bonitinhas. Nesse lado sul aqui da praia, ó, não tem muitos prédios, então eles ficam ali, tem aquele calçadão na frente, o acesso à praia. E alguns são hotéis também, e eles deixam essas barraquinhas aqui, ó, já montadas com essas espreguiçadeiras, com almofadinha, guarda-sol, tudo.
para as pessoas poderem usar, para quem é do hotel ou do apartamento. E se eu não me engano também, ali naquelas casinhas pode ir ali para pagar e alugar, né, para poder usar uma delas. Ó, e o Dani tá fazendo jus. Entrou na água. Essa água é linda. Tá aproveitando. Prainha tá lá. A gente pegou a bike. Custa $4,35 por 30 minutos. Aí baixa o aplicativo ali bem rapidinho, pega a bicicleta. E aí estamos andando aqui pelo calçadão. A gente vai chegar na parte agora da Ocean Drive. Vamos ver. Aí o Dani vai que vai. Essa é a parte mais conhecida aqui dessa rua, que tem esses prédios que são Art Deco. Acho que eles são da década de 60, né? 40, 60. E aí a rua toda é assim. Aqui já tem banheiro público, que são bem bons. Calçadão, bem legal. Academia, lembra Venice Beach, lá na Califórnia. Academia importante. Pessoal de carrinho de golfe. E esse aqui é o centrinho dessa área de Miami Beach. Tem as quadras de tênis aqui também, tem que cuidar que tem trânsito. Bastante gente de bicicleta, a pé. Olha, a bikezinha tem cestinha. Daí eu já coloquei uma aguinha ali pra gente tomar. Esse céu lindo. Muito gostoso. Eu acho que vale muito a pena fazer esse passeio de bike aqui. Porque fazer a pé cansa. E também pra aparecer. É, pra deixar o carro a gente também paga. Então o estacionamento aqui é um negocinho bem complicadinho, tem que achar vaga e pagar. Então a gente achou que valeu a pena deixar o carro estacionado lá na vaga. Estamos pagando estacionamento. E aí a gente pegou a bike pra passar aqui pela rua de bike. E consegue ver melhor com mais detalhes, dá pra parar também. E aí tamo indo. Ô, vamos parar, comer um caldo de cana e uma coxinha? Aqui nesse aí, ó. Eu acho que tem. Tá bombadinho o negócio, né? Me lembrou da Enseada. Hã? Igualzinho. Será que tem crepe? Olha, tem sorvete de casquinha, aquelas maquininhas de casquinha, é boa. Esse aqui eu acho que é pastel. Esse aqui. Esse aqui da frente é X, salada. Vamos ver. Ali é um bifezão, ó. Devolvemos a bikezinha e a gente tava vindo conversando. Meu, é outra experiência passear a pé ou de bicicleta, porque a gente consegue ver as coisas com mais detalhes. A bike é fresquinho, vem o ventinho, muito gostoso, vale muito a pena. É uma visão diferente do que só pegar o carro, aí para um pouquinho, olha e por aí vai. Eu super recomendo, sou apaixonada por passear de bicicleta. Ó, o Dani fazendo o vloguinho dele ali, eu vou copiar ele. A gente deixou o carro aqui na última rua que tem acesso aqui para o South Point. E aí tem o banheiro público. O Dani tomou banho de mar, aí ele vai tomar banho no chuveirinho ali, passar uma água doce. Vai no banheiro trocar de roupa. Eu já fui lá no banheiro para fazer xixi. E aqui é o acesso à praia. Aqui. Ó, e aqui é o banheirinho. É bem simples, é banheiro público, né? Ó. Mas tá cheirosinho, bem limpinho. Fui falar xixizão ali, ó. Mas tá bem limpinho, só tá molhado o chão, que o pessoal vem de... com o pé molhado da praia, né? Mas ó, tem sabonetinho,
a torneirinha, negócio pra secar a mão. E eu tô ali, ó. Peguei um croissant de pistache, que foi indicação dos amigos nossos. Vamos ver, experimentar se é bom. Comprei esse croissant, vamos experimentar para ver se é bom. A padaria se chama Rosetta, é uma padaria italiana. As coisas são bem bonitas, apetitosas. O croissant meio de pistache, tá com cara boa. Fachada desse prédio aqui, ó. Ela é meio espanhol, assim, eu acho. Bem linda. E aí lá atrás é o prédio lá, modernão, ó, que fica de frente pro mar, esses prédios. Mas a entrada dele, olha só que bonito. Aí tem a graminha aqui na frente, buganvilha. Parece que mar. Bem lindo. Gente, olha que coisa mais linda, esses prédios, esses jardins. A gente tá passando agora a Surfside, indo em direção a Sunny Island e Fort Lauderdale. Só seguir reto aqui, toda vida reto nessa rua, que vai dar em Fort Lauderdale e essas outras praias. Ô, Hollywood mãe, Beach também. É tão bonito aqui que eu tô com medo que tem que pagar pra andar nessas ruas. Mais bonito que Miami Beach, mais moderno. É. É tipo lá no Rio de Janeiro, que tem Copacabana e tem a Praia Brava lá. Paramos agora em Hollywood Beach. E aqui é o calçadão da praia. Olha que linda. A areia bem branquinha, fininha. E o calçadão é bem comprido. Tem bastante restaurante, hotel pra passear aqui. Bem gostoso. E tem as ruas aqui que dá pra deixar o carro. Olha só, e aquele marzão azul lá no fundo. Essas praias aqui que tem na continuação de Miami, assim, em seguida, que a gente vai passando uma por uma, são tão bonitinhas, vale a pena. Quem conseguir ir parando uma por uma para ir conhecendo, ou se tiver, né, mora aqui na Flórida, alguma coisa assim, pega um hotel uma vez em Hollywood Beach, depois pega Fort Lauderdale, e assim vai, aí vai conhecendo. São muitas praias, é bem gostoso. A gente parou o carro rapidinho aqui na parte de Hollywood Beach ainda, mas é outro acesso. E aqui eles têm uma praia para cachorro. É uma praia que é permitido acesso. Até acho que o nome é Hollywood Dog Beach. Aí eu tô entrando ali. Olha que coisa linda esse mar. O mar continua azul clarinho. Agora já é tarde, então meio da tarde, se geralmente tem mais vento, né, o mar fica um pouquinho mexido, mas ainda assim é bem pouca onda, bem clarinha areia, clarinha água, é gostoso.
E aqui os doguinhos podem ficar livres. Não vi nenhum. Mas... E aí tem essa parte de restinga aqui, que é sempre importante manter, né? Chuveirinho. E o acesso, o pierzinho. Parece os acessos lá das praias de Floripa, tem algumas assim, Jurerê. E ali dá pra estacionar o carro, paga no totemzinho por hora. E aí tem vários acessos desse. Ali tem casinha. Várias ruas dessa aqui tem por toda essa extensão desse parque aqui pra poder estacionar. Como aqui, ó, tá abrindo a ponte, ó. Olha lá. A bichona tá levantando, vai passar um iate gigantão ali, ó. E aqui tem um cruzeiro, ó. Um Caribbean. Caribbean, como que é o nome? Caribbean Princess. Olha lá, cara, as pontes levantando. Me fudi. Vou ficar 2 horas aqui esperando. Meu, ficou bem inclinado, bem retinha, quer dizer. Olha quanto eu falo, quanto barco. Nem tô impactado com a Marina. A gente tá chegando aqui na praia de Fort Lauderdale, que já tem estacionamento. E vamos passar ali perto da... mais pertinho do mar. Aqui já deu pra ver a praia, né? Dá pra passar de carro, a pé. Aqui lembra bem o Irvino. Lembra. Lá no Irvino, onde vai valorizar igual isso aqui. Olha um Boba Gump ali. Aqui tem os restaurantes. Gente, agora eu vou pegar o volante, que a gente saiu de casa, a gente acordou às 4 da manhã, saímos de casa às 5, a gente chegou em Miami Beach só 10:30 da manhã, então foi bem cansativo, mas valeu a pena, aproveitamos, agora a gente tá custeando as praias aqui, e aí eu vou dirigindo agora, não sei se até em casa, mas a gente tá em Fort Lauderdale ainda. Casinha mais simplesinha. Essa aqui é já casa de 2 quartos. Essa aqui também é bem simples. Querem aprender a fazer rolê barato? Vem com a Lemoa. Aqui, ó, marmitinha com nega maluca caseira. Na bolsinha térmica. Ela trouxe com gelo, água, os garfinhos e tudo. E eu fui tratando a bichinha na boca agora que ela tá dirigindo. E esse é o turismo sem custos. A gente tá parado aqui em West Palm Beach. Esse shoppingzinho, a gente já foi ali uma vez, é a coisa mais fofa. Qual que é a loja que tem ali? Tá ali, ó. A Elô vem assim. Nós fazendo aí. Marmita. A Elô vem assim. Hermé. A loja da Hermé. Aí eu aqui com uma marmita do Nega Maluca. De Nega Maluca. Pra não gastar dinheiro comendo um café. Última parada da viagem, paramos numa rest area. São essas áreas de descanso. Lá no fundo os caminhões estacionam para passar a noite. Aqui os carros. A gente dormiu 2 noites, né? Na viagem de vinda de Vegas para cá, né? Esses lugares. Pô, e a gente adora passear aqui. Esses dias que eu fiz a ligação de que rest... É de descanso? Área de descanso. Eu sabia que rest era descanso, mas eu, pra mim era um nome, rest area. Sim, sim. Aí que eu me liguei que era. E aí sempre tem banheiro, tem área pra fazer piquenique, ali tem aquelas maquininhas pra comprar e tem refrigerante e tal. É, tem segurança 24 horas, fica um guarda aqui à noite. A gente dormia ali no carro com as janelas abertas. Não passamos nenhum medo, nem nada. Ah, vou pegar um café. E aí... Tem banheiro, quem sempre quiser bem ver, limpinho. A gente tem um vídeo que já tá aqui no canal, que é de quando a gente tava no Texas, que a gente fez picanha, piquenique, fizemos um acampamento carne. Quase. Assiste aí, a Elô vai colocar na descrição. A viagem de vinda de Vegas pra Flórida. Vamos lá no banheiricho.
no masculino e feminino. Vamos ver se eu consigo filmar. Tomara que não tenha ninguém, daí eu filmo lá. Ó, tem, meu, que cheirosinho o banheiro. Tem trocador, os banheiros, chuveirinho. Meu, muito cheiroso, acho que devem ter acabado de limpar. Só não tem chuveiro. Então, se por acaso não aparecer mais por aqui, é porque eu tô dirigindo e eu espero que tenham gostado do vídeo. É, não esqueçam do joinha, de se inscrever aqui no canal, comentar o que mais gostou. E é isso, a gente se vê no próximo. Tchau!